Eita, pô, tá vindo grau o bagulho, moço. Olha lá. Mano, o carro branco cortou a frente do neguinho, mano. Boa, rapaziada, bem-vinda a mais um vídeo. Primeira volta do 67 Piratão. Será que ficou forte? Quem vai responder pra vocês é o Nego Bala, depois que ele andar na moto, né? Não sei se ficou boa, e não sei. Eu sei que ligou aquela vez lá, ficou, mano. Não chegou e nem andou com o bagulho. Mas você regulou, pelo menos? Eu dei uma acertada aqui, mais ou menos, de clique, né? Tem mais ou menos a noção da cilindrada, né? É isso aí, rapaziada. Então, vou mostrar pra vocês, pra quem tá chegando agora. Essa moto aqui é um 67 Piratão. O que que é um 67 Piratão? A galera ainda que tá chegando não sabe o que que é o Piratão, Nego Bala. Piratão? O Piratão, quem renomeou de Piratão foi nossos próprios rival. Mas foi lá, deu uma piratada no cara, entendeu? Ele colocou, falou que o nosso motor era um Piratão. Tipo assim, nosso motor era fake, né? Era fake. Falso, cilindrada. Pirata. É, exatamente. Então aqui a gente revela o pistão. A gente não revela a cilindrada nem o curso. Então o Piratão é o quê? É um curso indefinido, mano. E não é um curso. É um monte de curso. É o curso, é uma faculdade. Certo, rapaziada? Então esse motor aqui, vocês viram aí. A gente fez ele com 70 de curso no virabrequim. Só que eu posso ter aumentado. Posso ter posto um pino de 2, um pino de 3. Se eu pôr um pino de 2, dá pra 74 de curso. Com pino de 3, pra 76. E de 4. E aqui você vê... De 4? É. Não, de 4 é... Sai pra lá. Fora, fria. Ó, e não é só aqui o motor que é cursado, não. Aqui o carburamento também é cursado. Olha, tem um carburador, mano. Até o carburador aqui é cursado. Caraca, esse 67 é o verdadeiro Piratão, mano. E não é só um Piratão, ele é um Piratão de cliente, mano. É a primeira moto, o primeiro Piratão que a gente fez pra cliente. Certo? É um cliente, assim, meio chegado nosso, né? É, ele é um cliente é meio amigo, tá, mas né? Só que ele é uma moto que ele vai andar dia a dia. Exatamente. Entendeu? Tanto que vocês podem ver que ele usa um escapamento diferenciado do nosso. O carburador, ele tá usando o carburador Twist na borboleta, que já era o carburador da moto, ó. Deixa eu ligar o flash aqui, tá um buraco negro ali dentro. Aí, ó, carburador. Dá pra ver a válvula lá? Quase, hein? É que faz uma curva ali o bagulho, mano. Né? Mas então, rapaziada, esse aqui é o projeto, é um 67 Piratão. A gente não vai revelar o curso dessa moto. Provavelmente, futuramente, na revela. Essa moto a gente tem que fazer o top speed dela. Será que vai dar um top speed bom com esse carburador aqui, neguinho? Ah, eu não confio não, porque esse carburador tá dando a entrada de ar falso. É, né? Tá meio estranho, mano. Ó, o top speed aqui, eu creio que essa moto aqui montada, moto de rua, com placa e tudo, eu acho que nós tiramos 190 por hora dela, mano. No alto, né? No álcool? No álcool. Ah, não, vai falar no metal, no MM. Não, dá pra... No MM vai tirar até mais e mais rápido. Você acha que vai uns 200 por hora essa moto aqui? Não, 200 eu acho que não chega não, mas uns 191 deve chegar. Assim. 191? 199 chega, mas 200 199 não. 199 chega, mas não 200. Então, dá uma partida e mostra pra galera aí. Aí, uma fuçada aí. Opa, chegou com a... É essa que não vai correr? É essa aí que não vai acelerar? Ah, essa aqui mesmo, olha aí, ó. Carburador de estrada. Ó, KS. É agora, vai. Essa que vai ter um peguinho agora, fiquei sabendo agora, pô, daqui a pouco? Não, vou testar. É mesmo? Deixa, convida nós pra assistir. Aí, ó, nós vai. Mas nós tá gravando um vídeo aqui, a primeira partida do 67 Piratão. Já o que tá montado aqui, essa moto aí? Aqui? É. 190. 190? 20 quintal, montar. Ah, então tá quase igual aqui. 67 pra 190, tá dentro da categoria, quase. É alguns milímetros. Então vai, neguinho. Dá uma primeira partida aí. Dá a primeira partida no trem aí, vamos ver. O pedal foi lá pro esparro. É mesmo, rapaziada. O pedal que ainda não foi... Ainda não foi atrás de um pedal até hoje, mano. Ah, que não acostumou a dar tranco, né, mano? Então é só tranco só mesmo, né? Mas não muda nada. Não, nada não. O cliente, depois de sair daqui, ele compra um pedal pra ele, bom. Ele vai testar com ele ainda. Eita, gota serena. Agora vai dar uma partida, um Tranks, né? Mano, e a moto, ela veio que a transmissão que já tava na moto. Essa moto, ela já era um 67 e quebrou, né? Quebrou carcaça, quebrou bela, quebrou tudo. A gente reconstruiu o motor inteiro de novo. Deixa, não tá pegando não, a moto tá fria, mano. No álcool, é meio embaçado, hein? Moto ligou, rapaziada. Olha o Nego Bala vindo, olha o Nego Bala, ó. Eita, pô, tá vindo grau o bagulho, moço. Olha lá, mano, o carro branco cortou a frente do neguinho, mano. Quase deu no meio, mano, você viu? Olha a cagada, gente. Aí, rapaziada, ó. Chegou a moto. Ligou. Rapaz, o bagulho tá girando, hein?
mentira é gostosinha, rapaziada. Eu vi, mano, você viu? Rapaz, quase, hein, neguinho? Quase, velho. Nossa, que deu merda. Eu tô, vou te gostosa de andar, hein? Gostosa, neguinho? Deixa eu dar uma volta, deixa eu dar uma volta dela agora. Ah, grava eu aí. Eu vou dar uma volta nesse 67 piratão, rapaziada. Acabou, mano. Eita, pega. Acabou o combustível. Coloquei, acabou. Eu coloquei R$20 de combustível, de álcool. Mano, a já moto acabou. É forte, neguinho. Da hora, né? Colocou 20, então? 20, mas tipo assim, mano. O bagulho já acabou, eu regulei tudo. Acabou mesmo, mano, o bagulho? Vamos ver, qual que abre aqui? Quando a gente for funcionar a primeira vez, eu coloquei 20, então. Será que tem alguma coisa? A motinha passa, ó. Ah, já era? Ah, não, já acabou, acabou mesmo. Acabou, eu desci ali, desceu. Acelerando, mano. É. Foi, enroscou o carro. Foi, enroscou não, mano. Acabou o combustível. Cheguei aqui, bagulho. Ela dá uma acelerada e para, né? Mano, mas... Pô. Tá no alto, mano? No alto. Tá no MM, não? Não. Pô, vou falar pra você. Dentro de um ano, acho que é a primeira, acho que é a primeira moto que eu tô andando no álcool. É, né? Mano, só nessa no metanol. Só no MM? Só no MM. Metanol. Mano, vai ter que eu não ando no álcool, hein? Mas, mano, tá gostosa a moto, hein? Da hora, porque eu gostei da o moto também. Aqui o top speed, vai ser álcool ou metanol? Ah, tem que ser metanol, já vou dar pra arrebentar já, né, mano? Deixa eu comentar aí, galera, que vocês querem ver essa moto de MM no, na pista ou vocês querem ver ela no álcool? Vamos ver. Ah, álcool, na verdade, é pra limpar a peça, né, mano? álcool pra passar na mão, pra poder combater o Covid-19. Acabou, senhor. Acabou o trem, mano. Cadeira, viu, mano? Mano, a motinha... Ah, dá medo, mano. Faz tempo que eu não tomo essas motinhas, tá ligado? Uhum. Aí lá que vem, vai dar pra ver que ela vai vir, mano. Ela vai dar medo de vir e passar, né? Ah, não, ela vai passar, mano. Vai vir pra mil graus e a moto aqui. É, o freizinho tá bonzinho, tudo legalzinho, mas. Só vai... oh. Dá um medo, mano. Sobrou um pouquinho ali dentro. Tá, vou jogar aqui como vou agora, mexeu? É. Ó, eita porra. Tá beleza, hein? Tá. Pô, tá vazando é tudo. Rapaziada, a motinha tá filé, tá boa. Ah, o bagulho aqui você põe a primeira, a segunda aqui, você nem põe a terceira, a quarta, nem dá tempo. E que transição que tá andando essa bichinha aí? É 30 a 16. Mano, tá com uma transição curta pra cá. É pequenininha, mano. E o bagulho parece que tá curto, neguinho. Coroa 30 e pião 16. Aí já é a transmissão que veio na moto dele, viu, rapaziada? Aí, ó, vai ter um lançamento da Coroa Kit Relação Race, mano, pra venda aí, tá? Eu não vou soltar ainda porque os anúncios ainda estão... Não tá pronto ainda os anúncios no site, no Mercado Livre. Mas eu creio que semana que vem eu já vou liberar pra vocês estar comprando esse kit race. O que vai ser esse kit race aqui? Uma coroa de alumínio no passo 420, a corrente 420 e o peão, mano. Então, é o kit do nosso protótipo. Que bagulho louco, Rick. Kit race pra venda. E eu não tenho pra venda no Mercado Livre. Ninguém vende esse kit race. A outro giro vai ser... E é passo 420? Passo 420, mano. Nossa. Vai ser louco, não vai, Neguinho? Ô? Então é isso aí, rapaziada. A gente não vai ficar brincando muito da moto, isso aqui é uma moto do cliente. É, vou esperar ele chegar aí pra liberar a moto pra ele. Pôr mais álcool aqui e eu vou gravar a reação entregando a moto. Isso. Porque, tipo assim, ele nunca teve uma moto cilindrada. Uhum. A moto aqui é bastante cilindrada, que vocês sabem que é um 67 e o curso até lá na sua altura. Né? Então, quer dizer, a moto tem cilindrada e a moto, mano, tá top. Cilindrada de sobra. Cilindrada de sobra aqui. Então, eu acho que vai ser a moto que ele mais teve cilindrada. Certo, rapaziada? Então eu quero gravar a entrega da moto pra ele andando na moto e ver a reação dele. Uhum. Fechou? Demorou. Já ficando por aqui, até o próximo vídeo e tchau. Fui. So high, I can't see the ground. So high, I ain't coming down. So no, I ain't coming down.